Olha, e tudo que você tá falando, hoje eu vim ensinar pra vocês um que eu nunca feito nisso. Bora lá. São dois ingredientes super fáceis que você tem na casa. Ó, você coloca tudo molhado. Primeiro, você vai precisar de uma sacola e água. Mistura e água. Pronto. Pronto, coloquei água aqui, ó. Ela vai ficar assim. Tem que amarrar, dá um nó bem usado. Ela vai ficar assim. Não é slime, mas parece que é um slime. Muito boa, ó, de brincar. Ó, ó. Só não pode ser uma sacola de base. Você tem que, quando colocar água, você tem que olhar bem direito pra ver se não vaza nada. Certo? E ainda mais, em vez de ser um slime, também serve pra aliviar a cabeça. Só que essa água aqui tá muito gelada. Mas você coloca água quente, pega ela e coloca aqui. E também serve, olha pra você também, ó. Você que tem cólica, você mesmo que tem cólica, você pode pegar essa sacolinha com água quente, não muito quente, morna, e colocar na parte onde tá doendo. Então, né? Então, gente, esse foi o vídeo de hoje, rapidinho, bem enfim. Esse foi o vídeo de hoje, gente. Espero que vocês tenham gostado. Aproveita e mete esse trem no like. Agora vai ter quantos likes? 10 likes. Eu quero que vocês batam 10 likes. E eu sei que vocês conseguem. E se você não é inscrito e já se inscreveu, bem-vindo ao canal. Se você não é inscrito também, se inscreve no canal. Vai ser mais uma renda aqui no canal. Então, tchau!